E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Adriano. Hoje eu trago para vocês uma receita de um escondidinho de carne seca com batata baroa. E para essa receita eu vou usar 700 gramas de batata baroa, uma cebola, 500 gramas de carne seca desfiada, dessalgada, molho de tomate, cheiro verde, coentro e um pouquinho de caldo de carne, mas só um pouquinho. Valeu? E pimenta. E vamos à receita. Vou cozinhar a batata com uma folhinha de louro e uma pitadinha de sal. A batata baroa também é conhecida em outros lugares como mandioquinha, né? Aqui no Rio é conhecida como batata baroa. Para refogar, eu vou usar 2 colheres de margarina. Nessa receita, eu não vou usar azeite. Vou refogar a cebola até ela começar a caramelar. Quando começar a caramelar, eu vou jogar a carne seca e aos poucos vou botando ingrediente. O legal dessa receita é que é muito fácil de fazer. Espero que você faça aí na sua casa. É simples e rápido de fazer. Aqui eu vou fazer uma receita individual, tá? Vou fazer uma receita individual. Vou colocar aqui a salsinha, a cebolinha, um pouco de pimenta. E o caldo de carne é só um pouquinho, tá? Porque a carne já tem sal. Eu já desfiei ela antes, né? Já desfiei. Ó, um pouco de polpa de tomate. A polpa de tomate é mais para dar liga e ela dá aquela... ficar suculenta a carne, né? Não ficar uma carne seca, né? Já tem o nome de carne seca, ficar carne seca. Aí como é que ficou? Show! Aí a baroa eu vou amassar ela com um garfo. Tá? Que eu achei a maneira melhor de fazer essa receita é amassando com garfo, porque a batata baroa, se você triturar ela no processador, ela vira tipo uma cola, cara. Então é melhor você amassar com garfo. E o purê eu vou usar na mão mesmo, vou usar o fouet, vou bater ela na mão com a manteiga, vou botar os leites aos poucos, um pouco de queijo ralado. E vai misturando, não leva ao fogo não. Bate com o fouet, com uma colher de pau. Coloca mais um pouquinho de leite, até chegar ao ponto de um purê, né? Ficar bem. Ó, tá quase ficando. Coloca mais um pouquinho de manteiga. Pra finalizar. E já lembrando, se você curtir essa receita, não esquece de deixar um joinha aí, pô, ajuda muito o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, valeu? Olha, eu vou usar essa tigela de cerâmica de 14 centímetros, é uma tigela individual, tá? Untei com um pouquinho de manteiga. Vou botar a primeira camada de purê, bem caprichado. Ela tem mais ou menos 7 centímetros de comprimento. Ó, vou caprichar aqui na carne seca. Se você reparou, eu fiz 0,5 kg de carne seca, deu bastante carne seca. Porque eu faço para guardar e usar depois. Eu vou fazer essa receita aqui para uma receita individual. Eu vou fazer e comer ela na hora. Aí guarda a carne, congelo ela e uso ela depois. Ó, vou usar uma fatia de mussarela, você pode usar catupiry também. Tá? Agora vamos à segunda camada de purê. De batata baroa, também conhecida como mandioquinha em alguns estados aí do Brasil. Aqui no Rio é conhecida como batata baroa, mas é a mesma coisa, né? Só muda o nome. Queijo ralado para finalizar e vamos ao forno. Olha, eu vou assar em 210 graus só para gratinar, tá? Vou só gratinar porque a batata já está cozida. A carne seca já está pronta. É mais para gratinar. Olha como ficou bonito. Ficou lindo. Olha só, pessoal. Agora é a hora boa. É a hora de degustar. Vamos lá? Viu como é fácil? Então, é só você fazer em casa, cara. Pensa duas vezes. Vai lá e faz. E agora vamos comer, né? É a hora boa. Tá bonito. Bom demais.
até o próximo.